amigos, bem-vindos a Fibra Mil. Estou aqui na casa de um cliente aqui no Morumbi e eu não costumo falar o nome do cliente e o local por uma questão de ética, mas o meu amigo vai falar para vocês. Ele está filmando, muito gentil comigo, acredito, dado ao resultado que deve ter gostado. Você pode dar um depoimento e recomendar a Fibra Mil para os amigos? Ah, sensacional, um colchão que estava muito desgastado, né? Já é meio antigo também, mas tá outro colchão, completamente novo, limpo, cheiroso. É, realmente está bem cheiroso. Eu faço com muito amor, viu, o trabalho que vocês me convidam para fazer, como se fosse para mim mesmo. Estou trazendo uma filosofia de trabalho para o Brasil. Para o próximo ano, a Fibra Mil estará trazendo, se Deus quiser, excelentes equipamentos e tecnologias como as utilizadas no Canadá e nos Estados Unidos pelo Mark Sager. Então, nós estamos aqui com a nossa extratora. Vou mostrar aqui para o cliente o resultado do nosso serviço, porque acabamos de fazer. Eu não mostrei para vocês aqui a parte como estava, mas por uma foto eu estarei mostrando para vocês. Então, o cliente estará vendo aqui a qualidade do serviço pela cor, né, da água, surpreenda-se. Aqui era como estava o seu colchão. O que é que você achou? Sujo, hein? Estava bem sujo, não? Olha aqui. Mas o resultado valeu a pena? Não, sem dúvida. Ok, então o contrato já. Fibra Mil pelo 011-952-910883. Eu sou o Jordão Santos. Eu sou o CEO da Fibra Mil, aquela que será, se Deus quiser, uma empresa que dará muitos empregos e capacitará muitos amigos. Até a próxima.